rapaziada, beleza? Começando aqui mais um vídeo no canal. Então, mano, já vai deixando o like, já se inscreve aí no canal, beleza? Quem não for inscrito, ativa o sininho, mano, pra não perder nenhum vídeo desse canal. Opa, passando uma lombadinha aqui agora. Um pouquinho pega minha mãe, rapaziada. Porra, pegou pra caralho. Mas é isso aí, mano. Hoje a gente vai aprontar aí com um amigo meu. Seguinte, rapaziada, ele é amigo meu e inscrito, ele acompanha todos os vídeos do canal aí. E, mano, só que ele nunca viu o Som da Saveiro tocando pessoalmente. Ele só viu tocando assim, com a lona fechada, né, rapaziada? Ele nunca viu assim, com o som em pé, na frente dele tocando. E eu tô pra gravar um vídeo aí de playlist de Mega Funk, que vai ser esse vídeo primeiro que eu tô gravando agora e o outro. E daí ele pediu, mano, pra ir junto, pra poder ver o som tocando pessoalmente, né, rapaziada? E aí hoje, agora eu tô indo lá buscar ele, mano. Aí ele tá achando que eu vou gravar só o vídeo da playlist do Mega, né? Mas na verdade eu tô gravando esse vídeo aqui e nem falei pra ele, rapaziada. Então eu vou fazer meio que uma reação, né, dele a primeira vez vendo o som aí da Saveiro, mano. Eu acho que vai dar boa. Vai dar boa, rapaziada. Então eu nem vou falar nada, mano. Eu vou chegar ali, vou pegar ele de boa. Nem vou gravar, rapaziada. Aí nós vamos chegar lá no local que eu sempre gravo lá, mano. E chegar lá no local que eu sempre gravo com ele. Aí a gente vai arrumar o som, né? Vamos levantar o som e tal. Aí quando for começar o vídeo, aí eu vou começar a gravar pra vocês, mano. E daí eu vou falar pra ele, que daí a gente vai gravar esse vídeo da reação dele, que ele não sabe ainda, rapaziada, desse vídeo que eu tô gravando agora. Então, assim que chegar lá, mano, que a gente arrumar o som, aí eu vou começar a gravar e vou falar pra ele que eu vou gravar a reação dele. Primeira reação aí, vendo o som da Saveiro trocando. Beleza, rapaziada? E é isso aí, mano. Tamo aí, ó. Domingão. Mais uma lombadinha aí. Um pouquinho pega minha mãe, rapaziada. Então é isso aí, mano. Tô indo agora ali na casa dele, buscar ele, pra gente ir lá gravar os vídeos. É isso aí, mano. Deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal, que esse vídeo vai ficar foda, hein, rapaziada. Vou botar um som lá pra ele ver, som tocando. Botar umas músicas de racha também, que é só pancada, ele vai ficar de cara, rapaziada. E é isso aí, mano. Então assim que eu chegar ali, eu peguei ele, a gente já vai lá. E assim que tiver tudo pronto, eu volto aí com vocês. Beleza, rapaziada? É nóis, hein? Aí, rapaziada, já chegamos aqui no local. Já arrumamos a Saveiro, já levantamos o som, já tá no esquema. E, mano, eu sei que tu ainda não sabe, tá ligado? Mas eu tô fazendo um vídeo e agora vai ser a tua reação vendo a primeira vez aí do som da Saveiro tocar. Primeiramente, se apresenta aí pra galera, pô. E aí, meu nome é Guilherme. É isso aí, esse aí é meu parceiro. Ele sempre quis ver o som da Saveiro tocando. Hoje vai ser a primeira vez, mano. E é isso aí, vou botar um som ali. O pai dele tá aqui também, ó. Dá um salve aí pra galera aí. Tudo bom, galera? É isso aí, mano. Então nós estamos aqui no local. Vou botar mais música aí pra eles ver o som da Saveiro tocando. E vai ter pancadão de racha também, rapaziada. Então é isso aí, mano. O vídeo vai ficar foda. Vou pegar o controle da suspensão ali. Tá, já um talento aí na Sava. Isso aí, rapaziada. Vamos dar aquele talento, né? Aí, rapaziada, vamos começar aí então com a primeira música. Bora lá. Gustavo Branco, Gustavo Branco, Gustavo Branco. Aí, DJ, que pode? Aí, DJ. Toda fina, tá no meu corpo, deitada na cama, querendo com saudade de onda, pedra de você, chapada de onda, chapada de onda.
quer mais, fala pra mim. Me pergunta se esse teu coração tem dono. Te vi sentando, te vi jogando. Senta gostosinho que eu perco a pose de malandro. Vem jogando, jogando, jogando. É isso aí, rapaziada, a primeira música já foi. E aí, mano, paulada, né? Não é a mesma coisa que ver pelo vídeo, né, mano? O cara aqui pessoalmente é outra coisa, rapaziada. Então, vamos para o próximo aí. Vou botar mais um mega. Depois vou botar um funk. E pra finalizar, um pancadão de racha aí, beleza? Então, bora. Chiptosk. Bailinho da Rebesca. Bailinho da Rebesca. O tipo gostoso. Que novinha se pode soltar gostoso na camisinha. Que novinha se pode soltar gostoso na camisinha. Empurra gostoso, vou empurrar com vontade. Vou te empurrar de eu sei que tu que uma sacanagem. Vou te empurrar gostoso, vou empurrar com vontade. Vou te empurrar gostoso, vou empurrar com vontade. Vou te empurrar Chiptosk, fudeu, modinha. Fala, Tatena, eu já tô a milhão. Só tem bandida se envolve com os cria que põe na vida, você quer ganhar meu coração. Sabe que nós é bandido e não se apaixona, não. Tá sentadão, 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 sentadão. Aí, rapaziada, agora vamos botar um funk top aí pra tocar aí no som da Saveiro. Bora lá? Inspiração pros menor, empinando pipa, lembranças boas da vida, prefiro te lembrar. As coisas mudam, o soco na nuca, esse recalcado tá na chuva pra trás, te derruba. Sigo na minha luta, ninguém pode me parar. As bebezinhas da quebrada pra mim, ela procura, a gata pode vir. Superação é maloca, hoje em dia essa bota e poucos querem moeda, mas só minhas regras.
rapaziada, agora eu vou botar um pancadão. Já troquei ali a regulagem do som, botei pra gente tocar aí mais seco. E é isso aí, mano. Agora nós vamos tocar um pancadão aí e tu vai sentir a pressão. Isso aí. Beleza? Bora. Equipe Tenebrosa. Grave balança. Equipe Tenebrosa, a maior equipe automotiva. Grave balança. É isso aí então, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje, mano. Botamos o som aí pra ele, pro meu amigo ver aí como é que é tocando pessoalmente aí o som da Saveiro, que ele só tinha visto aí pelos vídeos, certo? Ele nunca tinha visto aí pessoalmente na frente do som. E é isso aí, mano. O que tu achou do som aí? Cara, no vídeo não dá pra dizer que é tão forte. Não dá. É diferente, Muito né? forte, muito diferente. Eu sempre falo pra rapaziada aí do canal que não é a mesma coisa que tu vê pessoalmente, tá ligado? Mas é forte, né? Muito, cara. Porra, parabéns, é forte pra caralho. E é isso aí, rapaziada. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, beleza? Se vocês gostaram, mano, deixa o like, se inscreve no canal aí, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo do canal, beleza? Tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Valeu, fui!